Puta que pariu, justo um ombro-alvo. Ô, Akira, você tem bandagem? Eu tenho algumas aqui. Por quê? Se feriu muito? E que tu acha? Ô, maninho, tá tudo bem? Rapaz, eu tô bem até. Tirando o fato que os lobos arranharam até minha alma. Pela estrada fora eu vou bem sozinha. Leva essa madeira pra fogueirinha. Não se mete com criança não! Vagabundo! Porra, toda hora isso. Gente, em que dia a gente tá mesmo? Eu acho que no dia 25, se eu não me engano. Meu Deus, ainda? Diva, a gente só pegou uma criança até agora. O que tu esperava? Tem um viado me olhando. Isso, cervo. Chega perto da fogueira pra ver se não infecção não termina no teu cu. Já não bastava o corno do cervo, agora uma coruja. Eu vou fingir que não vi nada.